que curte o nosso TV Pão. Olha aí o nosso programa de volta, todo mundo... E aí, Luiz Ricardo, vem cá! Aff, Maria do Céu! Um beijo. Rapidinho, todo mundo embora, rapidinho, tá bom? Falou, tudo sucesso bem. Aí. Boa tarde aí, e fiquem hoje com a marca, que o TV Pão tá uma porreta. Fique com a marca. TV Pão! É isso aí, hoje o nosso programa já começou animado. Todo mundo vai poder participar, ligar aqui pra gente, nosso telefone é o 236-0873. Falar pau, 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 é fácil, é tão fácil. E descolar aquela grana bem... que é isso? Mas o quê? Aqui no TV Pop acontece de tudo, entendeu? A gente curte o Tom e Jerry, curte a turma do Tom e Jerry também, curte o Ultraman. Quem mais vem hoje, Beth? O Luiz Ricardo já veio, Beth, não vem mais. É isso aí, gente. Vamos ver todo mundo participando. O pessoal do interior também pode ligar. Todo mundo curtiu o Bozo, né? Agora curte a Mara aqui no TV Pau! Uhul! E vamos que o negócio tá bom. Até 4h30 eu tô aqui pra brincar com todo mundo. Alô? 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 Quem tá falando? É Daniel. Tudo bem, Daniel? Tudo. Quantos anos você tem? 9. 9 aninhos? É. E você curte o TV Pau? Curto. Curte o Bozo? Também. Isso. E quem você acha, digamos assim, mais bonita? A Sônia Lima ou a Aracy de Almeida? Sônia Lima. Ah, é lógico, é lógico. E, se e você já namora? Não. Se você for namorar, você vai namorar com loira ou com morena? Loira. Com loira. Por que loiras? Ah, melhor. Eu acho que eu vou pintar meu cabelo de loira, hein? Ô, Ricardo, o seu nome é Ricardo, né? Daniel, desculpa que eu tenho uma memória meio fraca. Meu não, é toda fraca. Vamos brincar agora? Vamos. Qual é a palavra mágica? Pau. Falou, bichinho, vai lá, agora, começou. Pau, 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 já vi o tubarão, hein? E ainda tem 20 segundos, vai. Pau, pau, pau. Danado, 60 mil? Descolou 60 mil, Beth? Uhum. Legal, gostou? Gostei. É a primeira vez que você brinca? É. Olha aí, tá vendo? Não, não mole, descolou 60 mil. Não desliga não que eu converso com você fora do ar. Tá. Olha aí, turminha, até 4h30 eu tô aqui pra brincar com todo mundo, pra curtir um monte de desenho, pra agitar de montão aqui na TVS, que faz TV. Pensando em você! Nem seu robô! Chega e stop! Veja que bom jogar com a gente na TV Pau! E aí, moçadinha esperta, moçadinha gostosa, criançada toda, os gatões, as gatinhas, todo mundo ligado aqui no TV Pau, o pessoal aqui do estúdio também, todo mundo concentrado, tá todo mundo afim de falar pau? Pau! Todo mundo falando pau! Incrível! E é o seguinte, esse sábado, o Gugu vai levar lá no Shopping Morumbi, né? O grupo Dominó, né? Dominó? Mal barato, pra todo mundo curtir de montão os gatinhos lá agitando. Vai lá que você não vai se arrepender, hein? E vamos que vamos, nosso telefone não para, é o 236-0873. 236, você já sabe? Deixa eu falar. Alô? Alô? Quem tá falando? É Iracilda. Tudo bem, Iracilda? Tudo bom, mãe. Quantos aninhos você tem? Eu tenho 16. 16? Da minha idade. É bom? É bom ter 16? Ah, é uma maravilha. Você já namora? Não. Nunca namorou? Nunca. Mas vai namorar? Vou. A mamãe deixa ou não? Mamãe deixa, sim. Sua mamãe tá aí? Minha mãe tá. Ah, é por isso que ela falou que mamãe deixa, sim. Gracinha. E vem cá. Oi. Você curte o TV Pau? Ah, eu adoro. Todos os dias eu assisto. E a primeira vez que você consegue falar? A terceira. Jura? Juro. Semana passada eu falei com você. Comigo? Aham. Uhum. Sou Tinga. Ah, dá um beijão no pessoal daí. Boa sorte pra você. Ah, tá. Obrigada, Mara. Vamos lá, Gracinha. Capricha aí. E pau! Começou bem. Pau de novo. Se liga, fala mais rápido, pau, vai lá. Pau, pau, pau. Isso, vai. Pau, pau, pau. Pau de novo. Quero esse. Pau. 25 barão já. Pau, pau. Essa menina tem sorte, hein, Beth. Pau. Vai lá. Pau. Pau, pau de novo. Isso, capricha. Pau. Pau. E ainda tem 10 segundos. Descolou já. 45 mil. Vai, pau. 50. Pau. Falou, pau. Gente boa. Aqui no TV Pau, pau. É isso. Todo mundo participa. Fala pau. Pau. E a grana sai bem legal. Quanto, Beth? 65? Uau, 65. Tá, valeu, Mara. Qual? A vez que você ganhou mais foi hoje? Foi, eu ganhei... É, agora foi mais. Esse eu ganhei 50 e 40, 90 mil. Então vai indo, porque daqui a pouco você ganha 80, 100, e a gente tira o programa do ar, porque não tem mais dinheiro pra, aham, pra dar pra Mara. Você.
Viu? Aqui é a capital nacional do bordado aqui em Bitinga. Ah, legal. Você vai falar isso tudo pra mim fora do ar, tá? Ah, tá. Eu converso com você. Tá, tchau, Mar. Tchau não, até já. Olha, é o seguinte... Deixa que bom jogar com a gente na TV Pau! É isso aí, vamos continuando aqui nosso TV Pau. Eu quero avisar o pessoal aí de Guarulhos que esse sábado eu vou pintar aí fazendo um show bem legal no Internacional Halley lá no Jardim Bom Clima, falou? E no sábado também eu vou estar em Sapopemba. Sapopemba é bonito o nome, né? Enche a boca, Sapopemba. Fazendo show no Jardim Planalto, no Halley Show. E vamos que vamos, nosso telefone não para. É o 236-0873. 236-0873. Alô? Alô? Tudo bem? Sim. Como é seu nome? Renato? Renato? Renata. Renata. Quantos aninhos você tem? 11. Você já estudou hoje? Hã? Já estudou hoje? Já. Já foi pra escola? Já fez o dever pra segunda-feira? Hã? Já fez o dever pra segunda-feira? Já. Então vamos brincar, né, Renatinha? Hã? Então vamos brincar. Tá. Qual é a palavra mágica? Pau. Falou, garcinha da minha vida. Vai lá, começou. Fala pau! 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 Perdeu, hein, Renata? Atenção, se liga. Mais rápido. Agora pau! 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 Isso, pau! Pau de novo, pau! 15 mil. Pau! Vai, Renata, mais rápido. Pau! A criançada toda curtindo nosso TV Pau, na maior alegria, pau! Maior agitação aqui na TVS, pra TV, pensando em você. Vai, Renata, pau! Agita. Pau! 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 Isso. Pau! 40 mil tem 2, 1 e... Pau! Pau! Isso, acabou. Olha, Renata, você descolou 40 mil, tá bom? Tá. Fica na linha que eu converso um pouquinho com você, Glacinha. Tá. Tá bom? Olha aí, até 4h30 a gente tá no ar. Vai discando que daqui pra lá a sua sorte pinta no pedaço.